Eu prometo que eu não vou esquecer de ninguém. Carlos Gatti, porra! A gente fina demais, porra. Muito prazer tocar com ele. Quero apresentar a banda aqui antes da gente tocar a última música. Na guitarra, Fernando Sanches. No trompete, Guisado Ney, parceiro. Na bateria, Fernando Serapinha. Nossa guitarra, Edmundo Clarifon. E meu irmão aqui de Pirituba, Marcos Gerês, no comando aqui da cabine. A gente vai tocar a última música que a gente fez junto com o que o Tavis trouxe. E porra, tá todo mundo empolgadão pra tocar. Espero que todo mundo tenha gostado. Valeu aí por ter aparecido aqui. Thank you.
Mas que através da presença de todos em forma com os direitos de estacionamento podem ser pagos nos caixas da corredoria. Boa noite. Parabéns, mano. Da hora, mano. Você foi uma parada, eu pedi pra eu pegar pra ele, que ele tá na resposta do disco. Só pra ele. Ah, só. Valeu, mano.